Próximo orador, deputado Jota Pinto. Senhora deputada, presidente Iracema, senhores deputados, deputadas, todos que nos assistem pela TV Assembleia, pelas redes sociais. Senhor presidente, destaco nesse pequeno expediente uma reunião na última sexta-feira da Frente Parlamentar de Defesa da Baixada com o presidente da Codevasp. O convite foi feito para todos os deputados da frente, nem todos puderam estar presentes, mas estive lá com o deputado Júlio Mendonça, com o presidente Clóvis Paes, aonde foi apresentado o projeto dos diques da Baixada Maranhense, que está na Codevasp, e amanhã, quarta-feira, às 15 horas, a Codevasp, o presidente da Codevasp, senhor presidente, vai estar aqui às 15 horas para apresentar para a frente, para a Parlamentar de Defesa da Baixada, o projeto, e o secretário de Meio Ambiente também vai estar aqui presente, porque há toda uma discussão sobre a questão dos impactos ambientais nesse projeto do Rio da Baixada. Então, nós vamos fazer uma força-tarefa para que possamos mobilizar todos os atores, todos os segmentos que vão estar envolvidos nesse projeto, inclusive a bancada federal, para que esse projeto possa sair do papel de uma vez por todas e que a Baixada Maranhense possa ganhar esse grande presente que vai revitalizar a Baixada, que é o dique da Baixada Maranhense. Por isso, eu queria fazer esse registro. O deputado Júlio Mendonça estava presente também e acabei de confirmar com o Clóvis, amanhã às 15 horas está marcado, e o Pedro Chagas, secretário do Meio Ambiente, também vai estar presente. Bom dia a todos e um bom trabalho.